Pessoal, eu estou aqui na Câmara Federal, hoje vim com a reunião do PT, mas também foi marcado de última hora, eu aproveitei para vir fazer a primeira visita e conhecer aqui o plenário da Câmara Federal, que vocês estão vendo aí ao fundo. E hoje comemora-se 30 anos da Constituição Federal. Eu não sei se hoje aqui essa sessão é para comemorar ou se é para fazer o enterro da Constituição. Porque está vindo aqui o presidente eleito Bolsonaro, que a gente não tem nenhuma expectativa que vai respeitar a Constituição Federal. Está vindo junto com ele o Temer, está vindo junto com ele a Carmen Lúcia, o presidente do STF também, enfim, está vindo essa parafernália toda que não respeitou a Constituição durante o processo eleitoral. Mas nós estamos também olhando o nosso rumo aqui na Câmara Federal. Então eu já estou aqui com diversos deputados nossos, que já estão aqui também presentes e marcando a posição. Está aqui o Chico Alencar, a Irundina, a Jandira, o Paulo Pimenta está aqui também ao fundo com a gente. Já todos preparando, então, portanto, para iniciar esse período de oposição. Então, certamente, nós vamos marcar em cima, viu? Não vamos permitir que a Constituição seja enterrada, não. Estamos aí na luta, está ali o Ivan Valente com a gente também. Guimarães, a turma toda. Um grande abraço, pessoal. Depois eu conto para vocês como é que foi isso aqui.